Hoje é um dia muito especial porque depois de 3 anos estudando aqui no colégio, os nossos alunos enfim chegaram ao término de mais uma jornada, né? De mais uma etapa de uma jornada na vida deles. É muito emocionante pra gente, muito gratificante também pra gente observar que todos esses anos que a gente passou aqui dentro, todas as experiências que a gente construiu, todas as amizades, e, enfim, tudo que o colégio deixou pra gente vai ficar guardado no nosso coração, que tá encerrando hoje, que tá tendo finalmente aquele laço para concluir com chave de ouro que a gente sempre esperou que chegasse. São 120 jovens que encerram uma etapa e a formatura sempre é uma emoção muito grande. É meio difícil explicar porque você passa 3 anos aqui dentro e vive muitas coisas de um modo muito intenso. Então quando você vê que está acabando, dá um vazio no peito e ao mesmo tempo uma euforia de nossa, eu aproveitei isso de uma forma muito boa. Sabendo, né, que esses alunos, eles vêm de uma realidade muito distante, né, daqui da Avenida Paulista. A maioria dos nossos alunos todos estudaram em escola pública, né, e ter acesso a uma formação tão solidificada quanto a essa do Colégio São Luís, para eles é uma grande vitória. Quando eu entrei aqui, eu fiquei muito feliz, porque é um colégio diferente de tudo que eu já estudei antes. E agora que estou me formando, fico feliz e também triste, porque estou indo embora, vou ter saudade de professores, dos meus amigos, de tudo aqui. Foi muito bacana quando vieram me comunicar que eles tinham me escolhido, né, minha primeira turma e já ser o Paraninfo realmente é marcante na carreira do professor e nesse início de caminhada aqui no Colégio São Luís. Quando eu soube que eu seria patronessa, eu fiquei muito emocionada, porque eu só fiquei 1 ano com eles, então eu não esperava que eu tivesse atingido tanto eles. Quem imaginaria que aquela mulher tão simpática seria dona dos sermões mais intensos, das provocas mais ofensivas, e que teria tanta autoridade sobre a turma presente? Eu os atingi porque eu não sou somente uma professora de português, eu sou uma educadora. Então eu não ensino só as regras de gramática ou a literatura. Eu também procuro passar os ensinamentos da vida. 3 anos da minha vida bem vividos aqui foram, como eu falo, experiências de vida trocadas, pessoas novas conhecidas, foi uma mudança total na vida. Os alunos, a partir de agora, vão caminhar com as próprias pernas, né? A gente até comentou com eles na última aula, eu comentei no discurso mesmo aqui na solenidade. Aqui eles tinham as nossas mãos, os braços, os professores, a formação cristã, a coordenação. Na universidade eles não terão isso, mas acho que estão muito bem preparados. O coração fica apertadinho de saudade, mas eu sei que eles estão no caminho certo. Eu sei que eles vão fazer muito sucesso, vão trilhar um caminho de muito sucesso e muitas conquistas. Então, o coração está apertadinho, mas muito tranquilo que eles vão se dar muito bem na vida, com certeza. Teoricamente, se eu tivesse em qualquer outro colégio, eu não teria a formação que eu tenho hoje, tanto acadêmica quanto pessoal. Eu acho que São Luís consegue atrelar isso de uma maneira incrível, então eles trabalham muito bem com a parte de formação cristã, o seu psicológico e a sua parte humanística, você como pessoa, como cidadã, e também tem a parte muito acadêmica que te prepara para as melhores universidades. Aqueles meninos que entraram aqui no colégio há 3 anos, cheios de sonhos, esperanças e temores, agora estão saindo aí para a vida, para enfrentar o ensino superior e realmente mais preparados academicamente e também mais preparados na sua formação humana. Então é uma grande alegria entregá-los para as famílias deles e para a sociedade com esses valores vividos no Colégio São Luís. O coração do pai está batendo forte, emocionado e muito feliz e agradecido ao Colégio São Luís por ter dado essa chance à minha filha em crescer na vida. O que o São Luís proporcionou para ela é muito difícil ela encontrar em outro lugar. Isso me deixou muito satisfeito, muito mesmo.